mais uma nova criatura misteriosa apareceu na internet. Olhe bem pra essa foto e me diga o que acha que é isso. Um monstro, um animal bizarro, um chupa-cabra? Rolezinho de cria, cortando as peças, perfume exalando, cabelinho na régua, comédia tenta. Essa pessoa foi achada em um cativeiro e confundida com um chupa-cabra. Tirem as crianças da sala. Imagens muito fortes. Hey, y'all, come look at this.